Olá, aqui é o Victor Palandi e essa é a nossa série 100 dicas de copywriting rápidas e poderosas para qualquer nicho. Anote tudo, coloque em prática e ganhe mais dinheiro. Vamos lá. Dica número 4, coloque sempre provas na sua copy. Que é isso? Né? Você dá um argumento, você faz alguma afirmação do tipo caminho A é melhor que o caminho B. Esse produto aqui vai resolver melhor do que esse aqui. Deixe de comer isso aqui para comer isso aqui. Todas essas afirmações contundentes, elas precisam de provas, porque senão a pessoa vai ficar na dúvida. De onde ele tirou isso? Né? O que ele está querendo dizer? Será que mais gente concorda? E quando você coloca um estudo científico, ou saiu numa revista especializada, ou então está publicado em algum livro que tem algum tipo de credibilidade e renome, esse tipo de prova faz com que a sua argumentação fique muito mais forte. E assim a pessoa passa a confiar muito mais nas informações que você está colocando na sua copy, e assim ela fica mais aberta à oferta que você vai fazer. Se a pessoa começa a duvidar de todos os argumentos, de todas as afirmações, ela começa a duvidar de você. Então sempre coloque provas, sempre, como diz a frase, né, você mata a cobra e mostra o pau. Então assim você consegue ser mais persuasivo. Um forte abraço então e até a próxima dica.